EA Sports. It's in the game. Chegamos ao último jogo da temporada e que ninguém pense nas férias antes do apito, hein? Difícil, hein, Thiagão? São dois times que vão querer encerrar a campanha com uma vitória. O juiz de hoje, coragem, é Valente Larrazábal. Deu a saída do Barcelona, começa a partida. E veja aí a escalação do Barcelona para hoje. O time vem a campo no 4-3-3 tradicional com pontas bem abertas. Esquema que voltou a ser muito usado nos últimos anos por Barça, Real Madrid e outros grandes times de ponta. Tá aí. Benzema! O goleiro defende, dá maior sermão na zaga, deixar o cara cabecear. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. Modric. Cristiano Ronaldo. Sérgio Busquets. Neymar. E ele se manda pro ataque com a bola. Olha o cruzamento do Neymar. Suárez. E ele manda para escanteio.
E já tem gente para ajudar. Olha o cruzamento. Não tinha espaço para cruzar, ele insistiu no lance. Pegou na defesa. Suárez! Olha o gol! Um dos melhores centroavantes do mundo. Luis Suárez mandou para o fundo da rede. Ele aproveitou a chance e não desperdiçou o gol. O Barcelona agora está na frente. Modric. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Olha o cruzamento. Foi de cabeça. E o jogador se esforçou ali, Caio, mas a bola foi para fora no cabeceio. Ele foi até onde deu, Thiagão, mas acabou não fazendo o contato que queria com a bola. Iniesta. Neymar. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. A defesa estava ligada, levou a melhor. Benzema. Rodrigues. Se der espaço para esse aí é perigo, Caio Ribeiro. Ele chuta, ele lança. James Rodrigues. Rodrigues! Aparece muito bem o goleiro. Tiro de canto para o Real Madrid. E ele jogou a bola para o Mato. Belíssima enfiada de bola. Cruzamento mal feito. A defesa fica com ela. Bola. Olha a chance. Gol, gol, gol! Mais que um gol de empate, é uma ameaça, Caio. É isso aí, Thiago. Jogo que vale título. Se tomarem mais um, a taça vai embora. É o momento de maior pressão até agora no torneio. Neymar, Iniesta, e hoje não vai dar para o Real Madrid se acomodar em campo, né, Caio? Não dá não, Thiagão, hoje não tem favorito. A defesa levou a melhor e parou o cruzamento. Rodrigues. Bola perdida pela linha lateral, arremesso para o Real Madrid. Carvajal. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Roubou a bola com um carrinho bonito. Dividida e a bola tá solta. Rodrigues. Gerard Piqué interceptou. Tentou a bola pelo alto, achou o Benzema. É o Real Madrid, Benzema! E dava para ter batido melhor do que isso na bola, né? Jordi Alba. O time toca a bola, não se precipita. Bale mandou para a área. Falta, tá certo o juizão. Jordi Alba. Neymar. E a marcação acaba cedendo o lateral. Jordi Alba. Foi bem na interceptação o Piqué. Tentou abrir o jogo.
Neymar cruzou. Sergi Roberto. Aí deu a bola de graça. E lá vem Barcelona. A defesa apareceu bem. Carvajal. Bale. Caio, eu gosto do Bale, mas eu acho que ele perde muito gol. Esse é o detalhe. Um cara que é tão valorizado, tido como um dos melhores do mundo, não pode perder tantas chances claras assim. Messi. Bola perdida pela linha lateral. Arremesso para o Real Madrid. James Rodríguez. Neymar. Suárez. E tem Barcelona no ataque. Suárez! E entrou! Gol! E eles continuam na luta pelo título, Caio. O time tá na briga, Thiago, tá bem vivo. Jogo pra dar orgulho pra torcida hoje. O primeiro gol deu confiança e ele conseguiu marcar de novo. E agora vai vencendo o jogo Barcelona. Benzema. Neymar. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Jordi Alba. Tá aparecendo handball. Mandou pro gol Suárez. Milagre do goleiro, que linda defesa. Todo mundo de olho nesse escanteio pro Barcelona. Suárez! Pra fora! O gol não saiu, mas o goleirão dá uma bronca geral ali. Porque a marcação falhou no escanteio. Na próxima ele pode finalizar melhor e aí o gol acaba saindo. Benzema! Pega o goleiro! Primeiro tempo encerrado, por enquanto 2-1. E o time da casa tem tudo para terminar o primeiro tempo em vantagem. Ótimo momento para passar à frente. O adversário vai para o vestiário de cabeça baixa. E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo.